A divulgação sobre a parceria foi feita em coletiva para a imprensa da cidade na terça-feira, dia 9. A faculdade, por meio do curso de Medicina Veterinária e a APAE, estarão juntas no projeto Zooterapia. Uma iniciativa que tem como objetivo promover a interação de animais silvestres, exóticos e domésticos com os pacientes da instituição. A gente não tem um roteiro para as sessões, porque vai depender muito do animal e das crianças. Inicialmente vão ser sessões uma vez por semana na APAE, com a participação sempre de um profissional, no caso eu vou participar das sessões como veterinária responsável e professora, e dois alunos da medicina veterinária, e nós vamos levar dois animais em cada sessão e fazer a interação, a parte da terapia assistida, com os pacientes de lá e com a equipe da APAE sempre presente. O projeto será realizado com os pacientes do ambulatório da APAE, mas isso no começo, porque a ideia é também estender essas sessões aos frequentadores da escola da entidade. Vem nos auxiliar bastante. Hoje nós atendemos a 690 usuários, tá? De diversas patologias, não tem nem como citar aqui, que é, como eu falo, é de A a Zinco, né? Tudo, é porta aberta mesmo. Tá? Realizamos 7.500 atendimentos mês, tá? Dentro de 15 programas que a gente tem de atendimento, né? E a zooterapia provavelmente vai ser o 16º, né? É importante, a gente buscou muito isso, como eu digo lá com o pessoal lá do ambulatório, a gente está com um namoro longo, né? E conseguimos concretizá-lo. A expectativa do ambulatório é muito grande, a gente fez na semana retrasada, né, o atendimento, a repercussão foi excelente. Faz tempo que eu não vi assim, os profissionais perguntando qual é o dia, como que faz para estar levando, né? Por que isso? Porque a gente tem certeza que é mais uma ferramenta de atendimento, né? Que vai estar nos auxiliando, dando suporte para a nossa reabilitação, que é difícil, né? A clientela que a gente atende hoje é complicada. E a gente já no piloto viu que com diferença faz ter um animalzinho por perto, né? É impressionante, parece que foram feitas 10 sessões, um exemplo, de terapia ocupacional. A gente às vezes demora para conseguir ter uma resposta da criança e com o animalzinho foi quase de imediato, né? Estímulo dos sentidos, de memória, cognição, interagir com o animal de todas as maneiras possíveis. De acordo com o presidente da APAE, Gentil Passione Júnior, essa parceria é mais uma ferramenta que vai auxiliar no desenvolvimento do ser humano. Agradecer em primeiro lugar a ideia, a pujança dessa ideia, a fraternidade dessa ideia, entendeu? E tudo o que ela representa para o desenvolvimento dessa terapia para ajudar as pessoas que mais necessitam.